Nos dias 13 e 10 de janeiro, a presidente da Câmara de Vereadores, doutora Cida Brizola, visitou os setores do Poder Legislativo. A vereadora reafirmou a importância da parceria entre a nova mesa diretora e os funcionários da casa. Destacou a importância das funções técnicas desempenhadas por cada um e motivou os servidores para o ano de trabalho que inicia. Olha, as visitas são muito importantes. Primeiro, que a gente entra em contato direto com o servidor, independente de quem é o servidor. E nesse momento a gente consegue o calor humano, né? Faz o direto o calor humano ali, isso aí nos evidencia e nos coloca à disposição, acho que em termos de relação pessoal, ficou muito bom. E todos os setores são importantes na Câmara de Vereadores, desde a entrada até o fundo, a limpeza, até a chefia, a presidência, enfim, todos mostramos a cara do Legislativo para a população. Servidora do Arquivo Geral da Câmara, Jara acredita que a visita da presidente aos setores é fundamental para organizar as ações do ano, durante o período de recesso. Então é muito importante tu ter esse contato imediato com as chefias, né? O arquivo é vinculado diretamente à presidência da casa, né? E no caso o presidente teve a sensibilidade de entender, né, com ela, com relação aos demais setores, né, em todos os setores da casa, que na verdade nós somos um trabalho integrado, né? Que os vereadores são um trabalho integrado, já juntamente com as assessorias dos seus gabinetes e também com os setores administrativos, né? Então, louvável a sensibilidade da presidente, né, no caso de estar indo a todos os setores e conversando com os servidores. Cida Brizola ainda solicitou aos servidores relatórios com as demandas de cada departamento e informou que em breve vai realizar reuniões individuais. A presidente estava acompanhada do chefe de gabinete, Carlos Silva, e do diretor legislativo, Glauber Rios. Eu quero até 31 de janeiro ter todos os relatórios por setor do que eles precisam para o funcionamento do legislativo. E eles me trazendo isso, a gente poder viabilizar um planejamento para que isso possa acontecer no decorrer deste ano de 2019.